Hoje, 9 de junho, é uma data super especial para a família Brandão, mas também para toda a população de Bacabal. O aniversário da primeira-dama, Neidinha Brandão, como é conhecida. A nossa equipe da TV Cidade veio acompanhar a festa surpresa que foi montada por parte da Secretaria de Assistência Social para a secretária Ivaneide Brandão. Esta grande mulher, que sempre está ao meu lado, para juntos conduzirmos este destino desta cidade, mas especialmente a minha família. Nós somos uma família diferenciada. Não estou me desfazendo de nenhuma das famílias, mas eu sou grato ao meu bom Deus, pela família que eu tenho, pela esposa que eu tenho, porque cada dia Deus tem nos abençoado. Até aqui o Senhor tem nos abençoado. E eu tenho certeza, da forma que nós se mantemos na presença de Deus, Ele vai continuar nos abençoando. Então, minha querida esposa, eu quero louvar a Deus pela tua vida. Que esta data se repita por muitas e muitas vezes. Continue sendo esta pessoa maravilhosa, esta pessoa conselheira, que você tem nos aconselhado como se comportarmos também como prefeito. A Neidinha tem atuado em todas as áreas, tanto na família como também diante da sociedade. Para comemorar o aniversário, vou me referir à mãe, não à secretária, mas como minha mãe, minha princesa, minha rainha. O meu exemplo, o meu orgulho. Hoje posso dizer que tenho orgulho de ser filho desta mulher. Viemos ali da Bela Vista com a nossa humildade, juntamente com o nosso prefeito, Davi Brandão, Talita Brandão. E continuamos nessa humildade, porque isso é que bênção. Nossa mãe, nossos avós nos ensinou a cuidar um do outro. Então, eu tenho orgulho de ser filho dessa mulher aqui. Primeiramente, eu quero agradecer a Deus pela tua vida, pela tua existência. Agradecer meu prefeito, meu pai, por ter acertado e me dado a melhor mãe que eu poderia ter. Eu sou fruto hoje de muito amor, eu sou fruto hoje de muito carinho, de muita dedicação. Eu não poderia escolher uma pessoa melhor para ser minha mãe do que essa cidadã minha aqui. Quantas e quantas vezes ela já foi minha professora, ela já foi minha médica, ela já foi minha psicóloga. Aqui é para ela me dar umas palmadas para não poder pegar o rumo da vida direito, mas eu agradeço tudo que tu fez por mim até hoje. Agradeço de coração e eu não tenho como retribuir isso a não ser dando o meu máximo para me ser alguém melhor cada dia mais. Se eu vou conseguir conquistar ou já conquistei algo, todos esses meus esforços dependem de você. Foi através das suas orações, dos seus ensinamentos, principalmente da sua acolhida e do seu amor que você reflete para mim. Eu, quem sabe, quem é mais próximo dela de casa, sabe que meu xodó com ela não é só no dia 10, é todo dia. O grude aqui, meu mar dela é grande mesmo, valendo. Eu e ela é se cheirando, se abraçando, se beliscando aqui por lá, dando um cheiro pro negócio dela. Porque o amor que eu tenho por ela não tem fim. Ela é minha heroína, ela que me ensina, me cativa. E todos os dias eu digo que amo ela porque eu amo de coração. É uma satisfação, uma alegria imensa ser filho da dona Neidinha. Não só da secretária, mas também da mãe especial que ela é. Hoje, nesse momento, nós estamos tratando ela como a nossa mãe. Dona Neidinha, que foi sempre minha professora, minha doutora, minha psicóloga, minha ensinadora. Tantos e tantos objetivos que eu consegui na minha vida foi através das orações dela e do ensinamento dela. Então, meu sentimento é de gratidão a Deus por ter me dado uma mãe especial, uma mãe carinhosa, uma mãe tão amorosa como ela. E gratidão a Deus pela vida dela também. Que essa data possa repetir muitas e muitas vezes. E nós possamos estar sempre assim, cheio de amor no coração, para retribuir também com a cidade de Bacabal. Davi, a gente pode perceber realmente o cuidado e o amor que ela tem para com toda a família, inclusive a segunda família, que é a população bacabalense. Vocês sempre têm se dedicado assim para cuidar um para com o outro, quanto também a população de Bacabal. Com certeza, lá em casa, quem é mais próximo sabe do aconchego que a gente tem, do carinho que a gente tem um com o outro, com a família, com os irmãos, com o pai, com a mãe. E esse carinho transborda para toda a cidade de Bacabal. Por isso nós temos administrado Bacabal com tanto carinho, com tanto amor. Porque lá dentro de casa existe o amor. Você não tem como amar uma pessoa se você não é amado. Então, isso é reflexo desse amor todo que nós temos entre família para com a cidade de Bacabal. Você conseguiria resumir a sua mãe em uma palavra? Se sim, qual seria? Se não, explicaria o porquê que não conseguiria. Amor. Hoje para nós é uma satisfação muito grande em poder estar comemorando o aniversário da nossa querida minha mãe, nossa primeira dama do município de Bacabal, juntamente com a população de Bacabal.
Isso nos mostra o carinho que a população tem com a nossa família e com o carinho que a gente quer sempre estar junto com a população. Hoje quero aqui desejar um feliz aniversário para minha mãe, que Deus possa continuar lhe abençoando, que essa data possa se repetir por vários e vários anos, que Deus possa nos conceder saúde para estar junto com a população de Bacabal, trabalhando por toda a nossa cidade de Bacabal. Elin, se tu pudesse resumir sua mãe em uma palavra, qual seria agora? Para quem não conhece ela, que possa conhecer ainda mais. Para resumir, Neidinha Brandão, minha mãe, em uma palavra é amor, carinho, respeito, tudo, tudo, tudo. Tudo que vocês imaginarem nessa pessoa, ela é para mim, como mãe, como amiga, como parceira. Para mim é felicidade, é uma honra. E a palavra é gratidão por tudo que ela fez e eu sei que ainda vai fazer dentro do CCS, como eu sempre digo, da família CCS e dentro da Secretaria de Assistência Social. E aqui eu deixo todo o meu carinho, respeito e admiração que eu tenho pela dona Neidinha Brandão. A gente pode perceber que tem muitas pessoas queridas, muitas pessoas vieram participar, outras não puderam, mas sempre tem aquele carinho voltado para com ela. Verdade, porque dona Neidinha Brandão, o nome dela é amor. Com certeza, hoje é um dia diferente para mim, para minha família, para os meus filhos, em comemoração do aniversário da minha querida esposa, Neidinha Brandão. Esta grande mulher, uma mulher que tem sido parceira, nós temos um carinho muito grande um para com o outro. E como eu falo, nós temos administrado a cidade com esta parceria, com esse carinho que eu tenho por ela e pelos meus filhos. E aqui hoje é um momento de gratidão a Deus por ter me dado esta oportunidade para fazer hoje aqui esse café oferecendo a ela. Ela merece muito mais, mas nós estamos aqui juntamente com os amigos delas, com meus amigos, com o povo de Bacabal, comemorando esta data tão especial que é da minha querida esposa. Que esta data se repita por muitas vezes, por muitas e muitas vezes. Que o nosso bom Deus continue abençoando a minha família, a minha esposa e toda a cidade de Bacabal. Qual a maior virtude da sua esposa que o senhor pode destacar hoje, agora, nessa entrevista, para todo mundo de Bacabal que não conhece, que possa a conhecer melhor? Com certeza, falar da Neidinha, para mim, é a dádiva mais importante, porque a Neidinha tem um amor imenso pela família. Essa é uma dádiva que ela tem, é o amor, o grande amor que ela tem pelo próximo. Ela ama as pessoas, como sejam os seus filhos. E Bacabal está de parabéns pela a primeira dama que tem do município de Bacabal. Não porque é minha esposa, mas Bacabal está de parabéns pela mulher que tem representado as mulheres no município de Bacabal. E aqui hoje é um momento gratificante, como já falei. Gratidão a Deus por a vida dela, pela vida da minha família. E nós estamos sempre agradecendo a Deus pela vida dela. Mas a minha felicidade hoje é comemorar juntamente com ela, com meus filhos, esta data tão importante que é o aniversário da minha querida esposa. Hoje é um dia muito especial, sim, para mim. Hoje é o dia do meu aniversário. Eu quero agradecer a Deus, em primeiro lugar, pelo dom da vida, por ter me dado a vida, por ter me proporcionado este amanhecer feliz de Neidinha Brandão. E eu quero agradecer a toda a minha família. Minha família é de Ivan Brandão, Davi Brandão, Thalita Brandão, Elison Brandão e Jéssica Brandão. E toda a minha família bacabalense, que eu considero as famílias bacabalenses a minha família. E a família da assistência social, essas meninas maravilhosas, esse povo que tem me acolhido. E eu só tenho hoje o que dizer, a palavra é gratidão. Grande, a senhora conseguiu realmente ser surpreendida com essa festa? Foi uma surpresa. Te confesso que foi uma grande surpresa, não sabia. Mas tudo tem os planos de Deus, né? E eu estou aqui muito feliz, me sinto realizada, uma mulher realizada. E sei que até aqui o Senhor tem me ajudado e vai continuar me ajudando para me abençoar o meu povo, as famílias de Bacabal. Dona Neidinha, para todas as pessoas que eu acabei perguntando, fazendo entrevista, eles lhe resumiram em uma única palavra, que é amor. Esse amor realmente é grande pela cidade de Bacabal, pela sua família. Que você falasse um pouco a respeito disso. Resumir o amor, porque assim, eu transmito amor sim para meu povo, para minhas meninas, que eu chamo minhas meninas, principalmente a da terceira idade, que eu amo a jovem da terceira idade. E eu transmito essa paz, esse amor, porque eu tenho Deus na minha vida, Deus no meu coração. E quando a gente tem Deus no coração, a gente transmite essa paz, essa sensação de gratidão por todos. E conhecer alguém e viver com as pessoas por prazer, por desejo de estar com o próximo. E para mim, o ser humano
é uma coisa extraordinária que Deus fez e que Deus faz. Eu amo. Eu amo gente, eu amo estar com as pessoas. Isso é Nedinha Brandão. Nedinha Brandão que transmite amor. Nessa data eu quero lhe desejar os parabéns em nome de toda a equipe da TV Cidade, que essa data possa se repetir por muitas e muitas vezes. Quero agradecer de coração a todos vocês por estarem aqui na minha festa. Agradecer mesmo, a palavra é gratidão, estou sem palavra nesta manhã, mas eu quero dizer que vocês estão no meu coração, estamos juntos para fazer e trazer o melhor para nosso povo.